Oh my God! Such a tiger! Oliva! Oi! Você tá peluda. Que a gente Tá tava de rolando. você! Que saudade! Viu? A gente voltou no A inverno. gente A gente voltou. voltou! Falei que a gente ia voltar. Delícia de Você é um tapete agora. Você é um tapete. Um tapete. É isso mesmo que vocês viram aí. Voltamos para Longueuil, para o nosso primeiro house sitting, para cuidar, ó, desse nenenzinho aqui. Tá invocada agora. Se eu ficar mexendo nela, vai brigar comigo. Mas a gente voltou para cá. A gente tava querendo voltar para cá, para Montreal, porque a gente não consegue ficar muito longe daqui. E aí a gente jogou um verde assim para dona da casa, falando: olha, a gente vai estar por Montreal, não sei o quê. Se você precisar da gente para cuidar da Liva. Aí ela: e tô precisando sim. Aí a gente falou: ah, para quando? Ela: ah, para tal, tal data. A gente falou: ah, ótimo, a gente vai estar aí. Então, aí a gente combinou. Da outra vez a gente ficou um mês e meio aqui cuidando da Liva. Nosso primeiro house sitting da vida. Mas dessa vez a gente vai ficar 2 semanas só, que ela só vai até a Califórnia e vai voltar. É, da outra vez ela fez uma residência artística, que ela é artista, e aí foi 1 mês e meio. Ela inclusive já falou que tem uma próxima vez que ela vai ficar 6 meses, eu acho, fora. Mas acho que ela vai alugar o apartamento, porque aí já é muito tempo e ela vai precisar alugar um apartamento onde ela vai também. Então acho que a gente não vem pra cá. É, nada mudou. Na verdade, ela cresceu um pouquinho, a gata, né? A Liva. Que pra quem tava aqui, comenta aqui se você já tava aqui quando a gente tava cuidando da Liva. O que mudou, na verdade, é que a gente veio no verão e agora é inverno. O auge do inverno, né, na verdade. Tá frio, a casa tá aquecida, né, tá com um aquecedor, mas tudo tá igual. E é muito louco voltar pra uma mesma casa, né, porque sempre que a gente sai de uma casa, a gente sai com aquela sensação de: ah, nunca mais vou morar aqui. Só que dessa vez a gente veio. E foi muito legal a experiência, porque é legal, né? Tipo, o primeiro house sitting que a gente faz dá tão certo que a dona gostou tanto da gente que vai chamar sempre que a gente. É, sempre que ela precisar, ela vai chamar a gente, né? Já veio, depois que a gente saiu, uma outra pessoa cuidar da Liva 2 vezes, a mesma pessoa. Porque das 2 vezes ela precisou e a gente estava longe, né? A gente estava na Inglaterra. Mas ela falou que a gente é melhor, então. Mas a casa tá diferente. Não, a casa tá igual, na verdade. Algumas coisinhas mudaram, tipo o jeito que dá comida pra Liva. Ela comprou um negocinho diferente, que é esse peixinho aqui, que ela bota as comidinhas aqui. A vizinhança também, né? Agora tá com neve. Então agora tá tudo com neve. Aqui embaixo é uma creche, né? A dona também da creche mora nessa casa, mas o parque agora tá todo tomado de neve. Mas aqui, ó, a Meliante comendo. Ali tem um botãozinho que fala se ela tá com fome em francês. Então, a dona treina ela assim também, né? Pra ela ter a voz da dona também, quando ela for comer. E aí a comida seca fica disponível pra ela sempre que ela quiser. Mas assim, a Liva ganhou uns dois pesos, um pouquinho de peso, mas nada absurdo. A raça dela, se eu não me engano, é a Maine Coon, que é um gato que cresce muito. Mas ela é misturada com o siberiano, que também é uma raça que cresce muito. Só que eu não sei, assim, acho que por ser misturada ela não vai crescer tanto, porque teoricamente, pelas minhas pesquisas, era pra ela já ter crescido muito e ficado muito grande. Mas eu acho que ela vai ficar talvez desse tamanho ou talvez cresça um pouquinho mais. Mas ela ganhou um pouquinho de peso, tipo, foi 2 pounds que ela falou, eu acho, 4 pounds.
Acho que dá 2 quilos a mais. Ela não tá pesada, ela continua deixando a gente pegar ela no colo, ela continua manhosa. A única coisa que mudou, na verdade, é que ela tá mais agressiva com as brincadeiras. É, a dona falou que o namorado da dona, ele costumava brincar com ela de forma mais agressiva. Eles perceberam que ela não tava gostando tanto. E aí eu não sei se ela pegou essa coisa de reflexo também, porque assim, tem vezes que ela tá e vem no nosso colo. Aí ela senta no nosso colo e fica de boa. Só que se você bota a mão atrás dela, bota a mão próximo dela, assim, às vezes ela toma um susto, ela fica agressiva e começa a te arranhar. Às vezes a gente precisa, sei lá, se mexer e tal, precisa ir empurrando com o corpo ela, porque se botar a mão, ela te machuca. Então ela tá meio agressiva nessas brincadeiras assim, mas eles falaram: ah, o que a gente faz é levanta a mão e fala não, e ela para. É, e por enquanto tá acontecendo. Da outra vez que a gente ficou aqui, a gente achava que ela tinha muita energia e acabava brincando com ela o dia inteiro, até deixar ela bem exausta, né? Dessa vez a gente tá assim: vamos ver como é que ela fica. E a gente não brinca tanto com ela e deixa ela numa vibe mais calma. E ela tá numa vibe mais calma, ela não tá enchendo o saco, ela não tá pedindo pra correr, não tá pedindo tanto pra brincar. O que a gente tá fazendo às vezes brincando com ela é brincando de pique-se-esconde, que ela gosta bastante. A gente simplesmente vai, se esconde dela e fica chamando o nome dela e ela fica correndo pela casa procurando a gente. Aí dá um sustinho na gente quando encontra. Fora isso, ela tá numa vibe bem calma, bem manhosa. Eu não sei se dizer se ela lembra da gente. Não sei dizer se gato tem isso, sinceramente, porque tem 6 meses que a gente não vê ela. É, não é tanto tempo assim, né? Mas é um tempo considerável. Ela ficou com a gente 1 mês e meio. Quando a gente saiu daqui da outra vez, a dona falou que quando eles chegaram aqui na casa, ela ficou procurando, ela ficou andando pela casa, parecia que tava procurando alguma coisa. Ela falou: cara, deve estar procurando vocês, mas não tá encontrando. Aí falou que ela tava um pouquinho manhosa nesse dia, mas depois voltou ao normal. Então eu não sei dizer se ela lembra da gente, eu só sei que ela foi muito amorosa até agora. Ela tá deixando a gente, já deu um beijinho na gente, o que a dona falou que é raro acontecer. Então é isso, a gente tá, ó, cuidando dela aqui por 2 semanas. Tá tudo mais normal, né? Parece, sei lá. É engraçado voltar pra mesma casa, a gente já tá na mesma rotina, né? Eu tô sentado em pé, na verdade, aqui no meu escritório. É ótimo. A única coisa que mudou na casa foi isso aqui, ó. Agora tem um porta-retrato da Liva. Não, e tem isso aqui também, que é uma esteira. É, a gente não sabe Isso se aqui, é, né? eu tava testando ali. Quero saber se pode usar. Eu acho que sim, a gente pergunta pra ela, Mas imagina, a Lívia. né? É, sai pra caminhar com ela assim. Mas eu adoro esse escritório aqui, porque na verdade isso aqui é um estúdio de yoga, né? E aí tem a opção de ficar em pé. Então de manhã, para poder ficar mais ativo, eu gosto de ficar em pé. E tem a janela aqui, a claridade. Não sei se dá para ouvir o fundo. Aqui embaixo é uma creche, a gente já tinha explicado, né? Tem um neném E tem um gritando. neném gritando. E tem outro aqui. E acho que não, hein? É, sim. Acho que não, hein? Olha lá, já tá mordendo. Já tá mordendo. Olha Eu lá. Ó. tirei a mão. Mas quando liva não, liva não. Tá vendo? Mas eu consigo identificar no momento que ela tá pra se pega no colo ou não. Normalmente os horários da manhã são os melhores, que ela tá mais manhosa e É, agora tal, já tá enfim. mais pra tarde. Mas Agora. daqui a pouco ela vai dormir. E aí de noite. Acho que o pior momento é a noite, que ela começa a ficar super É, arisca. gato é da noite. Mas dessa vez a gente tá indo dormir botando as surpresas aqui, né? Como é que é? O treats aqui. E ela fica aqui, quando a gente fecha a porta, ela tipo já acabou aqui. E aí ela percebe: ah, estão dormindo, tá bom. Mas ela não tá interrompendo a gente à noite. E a dona também falou que dessa vez ela não dorme mais com a Liva, né? É, nem ela tá dormindo mais, gente. Fiquei bem surpreso com isso, com essa Da outra vez informação. ela falou: não, eu sempre durmo com a Liva, não sei o É, que, não sei aí o lá. namorado dela fala, vai, eu não gosto. Quando eu tô aqui, eu não gosto que a Liva durma com a gente, não sei o quê. Tipo, e ela também mudou. Mas agora ela não dorme mais e a Liva tá dormindo. A gente não tá sendo não tá sendo importunada à noite, não. Né, Liva? Esse é o cenário. Agora tá menos 5 graus de temperatura, mas Suave, suave. sensação térmica é de menos 10. Mas não tem vento, então dá pra sair de Não tem boa. O vento. problema é o vento. É, eu tenho um pouquinho de problema com claridade. E aí, quando o sol bate na neve, e principalmente aqui, que a gente está caminhando uma área mais verde, que a neve está mais branquinha, vem a luz praticamente do sol direto no olho. É como se você estivesse olhando para o sol.
Então, e uma coisa que vocês precisam saber é que tá passando aí na tela como que esse caminho que a gente tá agora era da última vez que a gente esteve aqui. É muito diferente, isso é muito legal. É. E aí a nossa ideia é dar uma caminhada curta aqui, coisa de meia hora, só pra gente se movimentar um pouco. A gente também pegar o ritmo frio da cidade, né? Então a gente não ficar tanto dentro de casa e você fica meio que desacostumado com a temperatura. Você tem que ter um choque de realidade, sabe? Pra você lembrar como, aonde você tá. Ou deixar de ser otário. A gente tá passando do lado de uma escola, que simplesmente tá na hora do recreio. A hora do recreio é essa, assim. É duas coisas que eu achei engraçado, assim, um pouco diferente. Primeiro é o fato óbvio de que as crianças estão brincando na neve, literalmente. Aqui é um campo de futebol e tal. E outra é que não tem um muro. Você entra, você tá ali. Se quiser sequestrar uma criança, tu vai ali. Ai, que horror, Pablo. Assim, sei lá, a gente sempre vê muros, né? Nas escolas, até que mesmo em Montreal, no Canadá. Aqui não tem. A gente não vê muro, a gente vê essas grades assim, né? É, essas gradezinhas. Por muro, digo essas gradezinhas assim. Mas acho que é principalmente com crianças menores. Aqui tem cara de ser, tipo, final ali, antes do college, fundamental. Né? Antes do, ensino fundamental, antes das crianças irem pro high school. Tá um dia claro, sem nuvem, praticamente. Isso significa o quê? Se você já aprendeu? Frio. Mas não tá ventando, como a gente falou lá atrás. Então tá tranquilo pra gente aqui que não tá ventando. É, mas se você ficar parado aqui agora, 15 minutos, você vai começar a sentir muito frio. Tem que se mexer. Isso, a boca fica um pouco mais seca. Tô sentindo bem seca a temperatura aqui, na real. Apesar de, né, ser que tudo ser água. Mas tô sentindo bem seco. Ficar parado, já começo a sentir meu pé gelado. Ah, e as roupas que a gente tá usando? Eu tô usando exatamente as mesmas roupas. As mesmas. Que a gente tava usando na Inglaterra. A diferença é a luva. A diferença é a luva que eu comprei na Shein da Inglaterra mesmo. Eu tô com essa camada aqui de fora que vocês estão vendo, uma de dentro da Columbia, que é tipo um... Tá nem de touca. É, não tô nem de touca. É, e tô com duas calças, aquela cueca de manga longa que eu já falei que eu uso aqui, e essa calça aqui de cima. Então, enfim, e a bota com uma meia só. Ó. Isso deve ser o chamado que acabou o recreio. Então vamos voltar pra casa também, que eu não quero pagar de creepy aqui de frente a uma escola gravando. Isso aqui é um cemitério. Em frente à escola. As crianças morrem ali, já vem pra cá. Caralho. Do lado tem um restaurante, ó. Comemora depois. Sacanagem. Ou come a carne. Ai, Pablo, caraca, você consegue piorar a minha morbidez. Aqui é um campo de futebol americano, tá vendo? Quer dizer, aqui que? É um campo de beisebol. Ah, tá. Aqui é um campo de beisebol. É muito louco ver isso tudo aqui, era tudo graminha quando a gente estava aqui. E eu andava de bicicleta aqui todo dia, porque a ciclovia que eu pegava, que eu já gravei vários vídeos, ela fica para lá. Então passava por aqui, por esse caminho verde, e depois ali na frente, próximo quarteirão, virava à esquerda e atravessava a autopista para uma passarela e já estava ali na beira do rio Saint Laurent. E eu ia andando, cara, cheguei a andar 40 quilômetros ali de bicicleta, entre ida e volta. Teve um dia que eu andei com a Bárbara passou mal de calor. Fiquei sem bunda durante uma semana com ela doendo. Eu queimei a largada demais, eu devia ter feito um caminho mais curto com ela antes. É, e esse caminho aqui se chama Caminho Verde, só que no caso agora no inverno é Caminho Branco, né? É, exatamente. Será que tem White Walkers aqui? Com certeza tem, estão ali na escolinha já. No caso da minha roupa, eu também tô com as mesmas roupas que eu usava lá em Brighton, só que eu tô com luva dessa vez. Por baixo dessa calça, eu tô com uma calça que eu também comprei na Shein, que é de pelinho por dentro. Então é uma legging bem grossa com pelinho por dentro. Tá segurando bem, eu não tô sentindo frio na perna, tá ótimo. É, inclusive por ela ser com o pelinho dentro, eu não preciso usar duas meias. Ela já é grossa o suficiente, eu só boto mais uma meia normal. Por baixo aqui, eu tô usando uma blusa de manga longa preta e um suéter que eu comprei lá em Brighton. Lá em Brighton eu tava saindo só com a blusa preta, então tipo, não fica tão necessário, não era tão necessário usar duas. Aqui eu tô usando duas, mas tem vezes que eu ainda sinto frio ainda assim. Mas assim, andando rápido do jeito que a gente tá, é o suficiente pra não passar frio. Talvez se a temperatura cair um pouco mais, assim, 15 graus ou 20, eu sinta frio e tenha que botar uma terceira camada. A gente se veste não é pra ficar na rua, né, do lado de fora. A gente se veste pra poder chegar em algum lugar. É. Chegar no metrô, chegar no monte, chegar na casa, chegar no mercado, chegar no carro. Então é isso, é o suficiente pra isso. A gente foi pegar o carro pra vir aqui pra Longueuil, a gente ficou mó tempão dentro da casa conversando com eles.
e não tirou a roupa. Cara, eu comecei a suar absurdamente. Mas assim, fiquei desconfortável em tirar a roupa lá e tal. Esse é pouco tempo. Que eu tô à vontade, ia ser pouco tempo, mas ficou muito e a gente ficou com muito calor. E também tem isso, né? Às vezes você vai pra uma festa, por exemplo, e aí você se veste com 1 milhão de camadas, só que tipo, quando você chegar lá, você vai ter que tirar esse 1 milhão de camadas. Então às vezes não tem lugar pra botar, sei lá, enfim. Às vezes é melhor ter um casaco muito bom e poder vestir o que você quiser. Só que a gente fez isso em 2019, comprou um casaco que aguentava menos 20. Só que como a gente não foi pra festa nem nada, a gente chegava no metrô e começava a suar. Aí tipo, chegava no metrô, tirava, botava. Aí a gente achou melhor realmente as camadas, que é mais prático. A única coisa a mais que eu quero comprar é um tapador de orelha, porque a minha touca que eu tenho, aquela verde, já gravei vários vídeos, ela é muito curta, ela não tapa bem, não é igual a da Bárbara, e eu não quero comprar uma outra touca, eu quero só, porque às vezes eu gosto de usar boné, aquele tapa-orelha pra mim já vai ser o suficiente, porque a orelha arde, eu toquei nela aqui agora, tá doendo, cara, bizarro. É, tá melhor sair, né? De touca então, né? Mesmo que não proteja, protege mais do que o boné. Pode ser, pois é, pelo menos a pontinha assim. A gente tem que ir no Dollarama comprar, que lá é barato. É, talvez amanhã, depois, cuidado, a gente vá no Dollarama, a gente vá no Walmart, e que tem um complexo que tem um Walmart, Dollarama e várias outras coisas. Então a gente consegue se resolver totalmente por lá.